A ilha. Ah. A de Arraiolos, este tapete, não é? É. Está bonito. Está a precisar. Não, mas agora vai aguentar. Thank you.
meus bolhos que têm um azul e um preto. Onde está a babá para o água? Mete água, mas é mais água. Obrigada! Estas duas. Eu uso as três entrevistas com muito. Aquelas duas, a minha nora. Ok. Esta é a Pina de Louro. Ela está quase aí. Onde é que ela está? As mulheres tomaram conta das festas, não é? Não, senhora, são das festas, não são festas. Parecias a ser a rainha agora. Vem tirar fotografia de posta, quem foi? Não, eu venho sempre tirar fotografia. Aqui está mal, está mal, está mal. É uma recordação. Posso abrir a porta? Aí, com... vocês fiquem aqui, eu vou tirar o... É o irmão gêmeo, eu também tenho um para aí. É um luxo. Essa colcha mesmo sua, é da sua cama, é? Não sei se era não da cama. Não sabe, ele só sabe que essa deita agora qual é a concha que está, ou não sabe, é ou não? Namora cá ninguém, mas isto... É que isto está mais tudo escoado. Não está nada. Mas... Não, mas... Criança, não, não, mas este tapete vocês fizeram até lá abaixo, foi? É um bocado, cara. Se fosse para meter Alcatrón no caminho, não sei se vocês faziam. Mas está bom, está bom. A senhora que atira fogoetes? Ela é que eu ia-me já embora, ó. Ah! Isto é para passar o bano hoje ainda? Talvez não. Só tem essa, se avariar acabou. É verdade. É verdade. O que vale que é tudo jeito. Vocês são. Vocês já repararam que são todos do mesmo tamanho? Sentados é tudo a mesmo. É verdade, cara. E se calhar. Também tem ao meio. Não, isso foi tudo feito no mesmo dia, não? Não, foi um teste de frente. Ah, tá bom, bem bom. A altura que é igual, a altura. Não, mas vocês têm todos a mesma altura, agora a sério. Olha só. É verdade. Aquele é um bocadinho mais alto só por causa do cabelo. É verdade. Estás a apanhar gente? Como é que vamos a gravar? Não falta gente, espera, Diana, espera. Já tens uma filha deste tamanho? Tenho uma filha deste tamanho, 26 anos já. Não é, não. A senhora é são para baixo, não? Vai para cima? Para cima, para casa. Mas mora aqui ao pé, é? É, tem este caminho. Ah, você pega aqui, chega à casa, fica e a pressão vai para baixo. Exatamente. Ou está muito bem visto. Só vejo para Isto para varrer é no funho ou é agora? Não, eu estou a coisas que restaram, já percebi. Eu pensei que era no funho. A gente no funho tira, mas agora... É verdade, também se pode trear. Mas mal dá. Aquelas senhoras da varanda não ajudam ou não? Já estouram. Estão muito cansadas, não é? É. Ok, bem bom. Todo mundo aqui é. E sei o que é, nem tudo é o que parece. É. Às vezes na cara, mas esta vez caiu. É verdade. Thank you.
Estavam a sério, isso é a comissão mesmo aqui dos reatos? É, exatamente. É tudo mulheres, é? É, isto não é, são mulheres. Mas porque os homens não querem, não? As mulheres fazem. As mulheres é mulher. Isso aí.
Os homens estão para canada petroas. É isso aí. E estou a perceber a técnica de vocês. Sempre alguma coisa com os homens. Eles não querem de uma maneira, eles vão querer de outra. É, eles claro. Vão ser para a frente. Senão quando chegarem a casa, não há nada para ninguém. Exatamente, castigo.